Muito bom dia, pessoal. Boa tarde para quem estuda no período vespertino. Vamos para mais uma aula de história hoje. Eu sou a professora Ana Paula e estou trabalhando com vocês história também. Que dia é hoje? 25 de maio, segunda-feira, certo? Nós demos uma pausa no conteúdo no porque fizemos revisão e atividade avaliativa. Agora nós vamos continuar. Inclusive, na data de hoje, nós vamos fechar o capítulo 5, o que trabalhamos no capítulo 5. Falamos sobre a contagem do tempo. O capítulo 5 contempla as páginas 64 a 75. Então, abra aí, prepare o seu material, o seu livro, lápis, borracha, o que você precisa. Páginas 64 a 75. História, ok? No início do capítulo, eu coloquei aqui para vocês, páginas 64 e 65. E na minha fala, eu vou localizando com vocês as páginas. Eu acho isso interessante quando retomamos o capítulo para a gente conversando e acompanhando as mesmas páginas, ok? Combinado? Então, nessas duas páginas aqui, 64 e 65, nós fizemos análise das imagens que aparecem aqui. Ó, observação das imagens. Foi isso que nós fizemos. Se você retomar lá o vídeo do início deste capítulo, você vai lembrar disso. O que que nós encontramos nessas imagens? Tem lá o relógio de sol, o relógio solar, tem a ampulheta, não é mesmo? Tem o relógio Cuco, que eu até mencionei que fazia muito tempo que eu não via esse relógio. Bom, enfim, e tem outros elementos também, não é? Inclusive, até aparece uma igreja muito antiga com relógio na frente, certo? Bom, o que que essas imagens representam? Essas imagens representam elementos, são consideradas elementos que marcam a passagem do tempo. Por exemplo, o relógio Cuco. Vocês vão dizer, professora, eu nunca vi esse relógio na minha vida. Quando eu era criança, eu até tinha um relógio desse porque eu amava esse relógio. Lembra que eu falei para vocês? Mas o tempo passa, as coisas mudam, inclusive a forma de contagem de tempo no que diz respeito aos instrumentos para fazer isso. Eu até mencionei, temos relógios hoje muito tecnológicos, avançados, né? Eu faço assim, dou um clique, aparecem as horas. Dou outro clique, some e fica tudo escuro. Então, os instrumentos foram avançando na área da tecnologia e mudando, né? Mas, enfim, o que nós vimos no início do capítulo, diferentes elementos que têm relação com a passagem do tempo. E aí nós seguimos para a página 66, que nós observamos dois calendários. Ah, esse calendário eu já estou mais habitual. Vejo todos os dias praticamente. Inclusive, aí apresenta o calendário 2020-2021. Esse aqui eu já conheço. O que eu observo nesse calendário? Eu observo dias da semana, ele tem a letra, né? S segunda, T de terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Eu observo números. Ah, tá. Segunda-feira, dia 2 do mês de janeiro. Segunda-feira, dia 3 do mês. Estou dando exemplo, não que esteja assim. Do mês de setembro. Segunda-feira, dia 9 do mês de agosto. Então, eu observo o mês, eu observo os dias da semana. E aí, ele fecha o calendário anual. Esse calendário, já estamos mais acostumados, habituados. Porque nós lidamos com isso, utilizamos esse tipo de calendário
que aparece na página 66. Mas no decorrer dos nossos estudos do capítulo 5, nós vimos que nem todos os povos utilizam o mesmo calendário que a gente, né? Quando estudamos aqui, eu lembro que eu falei para vocês que os calendários são importantes. Eu, por exemplo, utilizo muito quando vou organizar o meu trabalho, organizar as aulas, organizar as avaliações, fazer o planejamento para vocês. Eu preciso do calendário. Você também precisa, quando você vai verificar a sua agenda, o horário de aula, como será aquele mês, quantos dias letivos teremos, para que dia ficou aquela tarefa tal, para que dia eu preciso apresentar um trabalho. Então, nós estamos sempre em contato com o calendário. Qual calendário utilizamos? Calendário gregoriano, que foi instituído por um papa que chamava Gregório. Isso mesmo. Bom, então, até na página 67, nós preenchemos naquela aula, naquele dia, informações sobre o calendário. Nós anotamos que dia era aquele, o dia da semana, certo? Enfim. E descobrimos que o nosso calendário chama gregoriano. Enfim, na página 67 e 68, nós deparamos com o título assim: As Referências de Tempo. E logo, o livro nos mostrou duas escritas. Esta, A.C. maiúsculo, e esta, D.C. maiúsculo. E descobrimos que significa antes de Cristo, depois de Cristo. Aqui tem um pontinho. Antes de Cristo, depois de Cristo. Então, quer dizer que eu conto o tempo antes do nascimento de Cristo e conto o tempo depois do nascimento de Jesus Cristo? Sim, para os cristãos, nós começamos a contar o tempo a partir do nascimento de Cristo. Mas aí o livro nos trouxe uma informação. Quer dizer que quando Jesus Cristo nasceu, antes disso existia gente? Existiam tempo, acontecimentos? Sim. Por isso os historiadores colocaram essa expressão para acontecimentos antes de Cristo e acontecimentos depois de Cristo, essa expressão, DC. Então, para o calendário, para a referência de tempo para os cristãos, nós contamos que Cristo, então, nasceu no ano 1. Então, nós estamos no ano 2020, depois de Cristo, ok? Bom, e aí continuamos. Na página 69, então, nós fizemos alguns cálculos, trabalhamos história com matemática, olha que coisa maravilhosa, não é mesmo? Nós fizemos alguns cálculos para descobrir em que ano estão alguns povos, porque aprendemos aí que a contagem dos anos são diferentes para algumas culturas. Outros povos não estão no mesmo ano que nós, 2020 depois de Cristo. Por que não, professora? Porque outros povos não têm como referência o nascimento de Cristo. Entenderam? Outros povos têm outra referência de contagem de tempo. Tanto que nós vimos, só vou relembrar aqui com vocês, na página, que página sou? 69. Como eu falei, eu gosto de, na retomada de conteúdo, ir colocando para você se localizar. Então, ele disse lá na página 69, os muçulmanos contam a partir da fuga do profeta Maomé. Isso ocorreu no ano de 622 depois de Cristo, do calendário cristão. Então,
Então, quando os cristãos estavam no ano de 622, naquele ano, para os muçulmanos começou a contagem de tempo. Eles têm como marco referencial, como um fato marcante para a história deles, a fuga do profeta Maomé. Então, nesta página, nós fizemos alguns cálculos e descobrimos em que ano outros povos estão. Se estamos em 2020, outra cultura não está. Que legal, né? Bom, e nas páginas 70 e 71, nós vimos os diferentes calendários, sistemas de contagem do tempo, diferentes calendários utilizados em diversas partes do mundo. Na página 71, por exemplo, você leu breve parágrafos do calendário chinês, do calendário juliano, do calendário gregoriano, que é o que nós utilizamos, tá? Ele traz a informação para você. O ciclo solar de 365 dias. Ai, lembrei do movimento de translação da Terra. Ciclo solar. O movimento da Terra em volta do Sol. Esse movimento dura aproximadamente 365 dias ou um ano. Por isso encontramos o calendário anual. Ok, que legal, né? E aí, seguindo as páginas 72 e 73, como os historiadores organizam o tempo na história? Como eles têm como referência os períodos da história? Pré-história. Que mais? Idade antiga ou antiguidade. E depois? Idade média. E depois? Idade moderna. E depois? Idade contemporânea. Para os historiadores, nós estamos vivendo o período da idade contemporânea. Cada um desses períodos tem um marco histórico, um fato que marca aquele período, que marca aquele momento. Você viu isso na página 73. 73. E nós temos como referência também, que eu falei para vocês, lá no seu material de apoio, a linha da história, que está na página 185. Material de apoio. Página 185 tem a linha da história, lá tem o marco do nascimento de Cristo, lá tem onde começa e onde termina cada um desses períodos da história. Lembra que eu disse? Deixe esse material lá, mas tenha contato com ele sempre nas aulas de história. Nós utilizamos esse material de apoio, não é só em um capítulo, em vários momentos. E no nosso retorno, a gente tira, cola no caderno bonitinho, relê, revê, combinado? Bom, enfim, e o que mais? Seguindo nas páginas 74 e 75, nós fizemos também algumas atividades. E relembramos que, para organizar o tempo em partes, nós utilizamos década, século, milênio. Isso mesmo. Nossa, por que criaram década, século, milênio lá em matemática? Para contribuir com a história também. Quando dividimos o tempo em partes. Década, século e milênio. É, isso mesmo. Qual é a tarefa de hoje, professora? Tarefa de hoje, já que retomamos, estamos lá na última página do capítulo 5, a tarefa de hoje é lá na seção Recordando Rotas. Recordando Rotas. Quais páginas? 161 e 162. Páginas 161 e 162. Deixei anotado aqui para você. Agora vamos fazer aquele velho combinado. Você vai dar uma pausa, ok? Reler alguns pontos aí do capítulo que você acha que precisa reler. Se quiser voltar o vídeo, me ouvir novamente. Voltar lá
no início, na outra semana antes das atividades avaliativas, tem explicação das outras páginas, e fazer recordando rotas com autonomia, o seu momento de mostrar-lhe o que você aprendeu. E aí você volta aqui para o vídeo, eu estarei aqui te esperando para a correção. Combinado? Então eu vou contar até três, você dê a pausa, faça as atividades e volte para recordando rotas. 1, 2, 3. Pause aí. Bom, agora eu entendo que você já tenha feito as suas atividades, a sua tarefa aí. Vamos para a correção? No número 1, ele traz um calendário 2020. Ah, que tipo de calendário é esse? Ah, é o calendário que eu utilizo. Eu utilizo o calendário chinês? Não. Juliano? Não. Gregoriano. B. Segundo cientistas, há cerca de quanto tempo surgiu o universo? De acordo com os cientistas, inclusive vimos isso lá no início do ano, não é mesmo? Nós aprendemos que há cerca de 14 bilhões de anos. Isso tem aí. Há cerca de quanto tempo surgiu a Terra? Eles dizem que mais ou menos 4 bilhões de anos. 4 bilhões de anos. Há cerca de quanto tempo surgiram os primeiros hominídeos? Lembrei da história de Lucy. Lembrei da história de Luzia. Bom, os historiadores e cientistas dizem que isso aconteceu há cerca de 6 bilhões de anos. Há quanto tempo se iniciou o período mesolítico? Nós vimos lá aquele período da pré-história, da Idade da Pedra. Isso mesmo. Há cerca de 12 mil anos. Há cerca de quanto tempo iniciou o período neolítico? No período neolítico, eu lembrei das formas de agricultura. Ah, lembrei o período neolítico, novas formas de agricultura. Lembrei do sedentarismo, as pessoas deixaram de ser nômades. Isso mesmo, isso aconteceu há cerca de 11 mil anos. Quando iniciou a Idade Antiga, acabamos de falar sobre elas aqui, ó, os períodos da história. Cerca de 4 mil anos antes de Cristo. E a Idade Média, 476 anos depois de Cristo. E a Idade Moderna, quando a gente pega o material de apoio da página 185, lá tem todas essas informações. Por isso eu deixei essa anotação aqui para você, tá? Então lá eu encontro a Idade Moderna em 1453 depois de Cristo ou 1492 depois de Cristo. Lá você vai encontrar essas datas. Quando se iniciou a Idade Contemporânea? Em 1789 depois de Cristo. Professora, onde que está esse material? Nesta página, a linha da história. Aqui nós encontramos as datas aqui bem pequenininhas, ó. E aqui falando um pouquinho de cada período. Isso mesmo. No número 2, do outro lado, ele fala para a gente escrever brevemente, uma característica para cada momento desse. Pré-história, você pode colocar qualquer informação que você encontrar aí, certo? Da pré-história eu posso colocar aqui que naquele momento as comunidades começaram a domesticar animais. E da professora eu coloquei outra informação. Falei sobre nomadismo. Excelente. Idade Antiga ou Antiguidade. Surgiu a escrita. Isso, posso colocar isso? Pode. Começou a surgir as primeiras cidades. Posso colocar, professora? Pode. Idade Média. Se na Idade Antiga começaram as primeiras cidades, na Idade Média,
que as pessoas começaram a fazer? Fortificações para proteger contra invasão de inimigos. E na Idade Moderna? Na Idade Moderna, os reinos tinham interesse de explorar novas terras, de conhecer novos territórios. E na Idade Contemporânea? Um fato marcante, a Revolução Industrial. Olha, já falamos em outras aulas da industrialização do nosso país e do mundo. Idade Contemporânea, a revolução, o crescimento, o avanço industrial. Número 3, numério. Nós temos duas colunas, uma com número e outra sem. Eu vou fazer a correspondência. Semana, 7 dias. Quinzena, bimestre, trimestre, ano, década, século. Década, 10 anos, século, 100 anos, milênio, 1000 anos. Quinzena, 15 dias, bimestre, 2 meses, trimestre, 3 meses. Um ano, 2 meses ou 365 dias. Como ficou então a numeração? 6, 2, 7, 1, 4, 5, 3, 8. Ok? Vou dar uma dica, você pode pausar o vídeo e fazer a correção novamente, certo? Releia sempre a linha da história da página 181. Ok, pessoal? Então, fizemos uma retomada do que conversamos sobre a passagem e a contagem do tempo e fizemos a correção da seção Recordando Rotas, páginas 161 e 162. Você fez aí a sua tarefa, você voltou aqui para a correção. Hoje concluímos. Um abraço a todos, professora Ana Paula.